Pois é, rapaziada, chegou o dia de eu aplicar o cimento queimado nesse teto aí, ó, que vocês viram eu pintando ele. Pois é, lixamos a emenda hidráulica e deu um alemão de cinza, de tinta cinza. Você vai pegar um galão, tá vendo? Ao abrir ele, tome muito cuidado, olhar a tampa ali, se você vê ainda colorante, tá? Pigmento. Ó, mete o dedo ali, tira o excesso, homogeniza ele de novo, tá? Dá uma mexidinha ali, sempre procura mexer, e no fundo também. E aí parte para aplicação, tá? Nesse teto é o seguinte, como eu falei, foi lixada a emenda, eu apliquei um ademão de fundo, e aí nós entramos com o ademão, estamos entrando com a primeira ademão aí do efeito cimento queimado da Sherwin Williams, tá? Olha aí, um tom de cinza bem clarinho, eu fiz toda a parte de dentro, e aí eu parti para fazer as lateralzinhas da sanca aí, para a gente ir finalizando a primeira de três demãos. Feito isso, como vocês estão vendo o Will lá atrás fazendo a parte dele, eu fiz a limpeza da ferramenta, que é essencial. Ferramenta sempre limpa. E segunda-feira voltamos para a obra. Então é isso aí, rapaziada. Valeu, bom final de semana. Primeira demão pronta. Falta mais duas. Tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo. E valeu!